Olá, uma boa noite, meus amigos e minhas amigas. Uma boa noite. Há quanto tempo, galera? Quanto tempo, que saudade, hein, galera? Que saudade. É, galera, não podia deixar passar em branco. É, quero desejar, galera, uma boa noite, em primeiro lugar. É, abraço aos meus inscritinhos aqui do canal Laës de Souza. Games Oficial, beleza? Quero mandar um abraço também, uma boa noite aos meus membros do canal LS Souza Games Oficial, uma boa noite, meu querido amigo Edivan, meu querido amigo Edilson, meu querido amigo Moraes, meu querido amigo Infotécnico Games, a sua família, querida Ludmila, a todos do grupo Infotécnico Games e também ao meu querido. Amigo, parceirão aí, Edivan, boa noite, meu querido. A Watts Nunes, uma boa noite, meu querido. E galera, eu não poderia deixar passar em branco. É, primeiro Primeiro assunto, galera: é Canal Laes de Souza Games. O canal vai voltar, vai continuar. É. Vai trazer conteúdo? Sim, galera. Vamos trazer conteúdo. É, o canal vai voltar breve, ativo aí. Vamos estar tá trazendo as lives, gameplay, com certeza, beleza? E estou aqui, galera, para dar uma satisfação a todos vocês inscritos, moderadores do canal, aos membros, ao corpo de membro do canal já sabem. O que o tio Laércio está passando aí esses dias é um do assunto, galera. Acho que todos já sabem. É aqui na região da Bahia, galera. Eu moro aqui na cidade Teixeira de Freitas, Bahia. Beleza, estado da Bahia. E o que que acontece, galera? Estou tentando trazer conteúdo, eu tô impossibilitado de trazer conteúdo. Beleza? Muito tempo devido às fortes chuvas, galera, aqui na cidade, não só aqui em Teixeira de Freitas, é, em todas as, as regiões do Brasil. Muita chuva, galera. Vocês não imaginam, vocês sabem aí, é, vocês estão vendo aí nos telejornais: muita chuva na região da Bahia, aqui, não só aqui, é, em todo o estado brasileiro. Beleza? Esse é o motivo de eu não estar tá, é, trazendo conteúdo aí no canal, beleza? É, a situação aqui não foi fácil, tá feia, galera? Tá feia. É, choveu muito aqui na cidade. Ontem choveu aqui na cidade, galera: muita água. É, mais de 200 milímetros de água, galera. E só para ter uma ideia, a chuva parou agora, parou agora, graças a Deus. é na residência do Tio Laércio, do canal, é, teve aqueles probleminha, né, galera, de chuva que vocês sabem, é, aquele aqueles problema. E só não aconteceu nada com a gente aqui, galera, na minha residência, porque eu moro no alto, beleza? Eu moro no alto. E para quem mora na parte de baixo, é, teve muito estrago, galera. Infelizmente teve gente que perdeu seus móveis, é, perderam seus objetos de valor. Beleza? Eu não vou entrar em detalhes, galera. Aqui não me convém eu falar esse tipo de coisa aqui na plataforma. Mas só para vocês terem uma ideia é, do dicionamento. Do, do que aconteceu aqui é, na região da Bahia? Então, galera, é um esclarecimento aí, uma satisfação minha como dono do canal, que é o canal La S de Souza, Games Oficial. É, então, a gente vai voltar aí, a gente vai voltar a trazer conteúdo se Deus quiser. É, sorteio. Sim, a gente vai realizar o sorteio, galera. O sorteio era programado agora, nesse dia de hoje. Eu era para estar tá soltando o sorteio, brindes, etc. Então, a gente vai remarcar o sorteio. É, os brindes está aqui. Eu estou com o brinde aqui, tudo guardadinho, galera, como prometido. A gente vai realizar, com certeza. É um compromisso que eu tenho que cumprir com vocês, inscritos do canal. A todos que ajudaram o canal até hoje a chegar aonde chegou. Então a gente vai realizar tudo que era para ter sido realizado, galera. Mas não pôde, porque devido a essas fortes chuvas, não pude transmitir, não pude trazer gameplay, etc. Beleza, galera? Então o equipamento ele estava guardado. Hoje que eu tirei o equipamento aqui para dar uma ligada aqui para poder trazer. Esse, esse esclarecimento aí para vocês, beleza? Então vocês podem ficar tranquilo que o Tio La S vai voltar aí a trazer aquela diversão a todos. Beleza? E, e obrigado aos membros aí que se preocuparam aqui com o Tio La S aos amigos também, muito obrigado pela compreensão, pela paciência, galera, pela paciência, muito obrigado beleza e, e é isso aí galera é o que eu tenho é a única coisa que eu posso é, como se dizia um esclarecimento meu aí uma satisfação a todos vocês porque isso aqui para mim não é só uma diversão galera é um segundo trabalho é um trabalho aqui que eu conquistei não foi fácil conquistar chegar aonde eu cheguei né galera vocês me ajudaram, todos me ajudaram, eu nunca vou esquecer disso e isso é que foi um presente de Natal aí que eu ganhei, que foi a monetização do canal, beleza? Não tem presente melhor do que esse. Então comemoração ainda não teve, galera. A gente vai comemorar se Deus quiser. E 2022 vai ser um ano muito bom para todos nós aí. Vou estar tá trazendo muita novidade, muita coisa bacana para todos vocês. Beleza? Como é que tá Les? galera? Eu tô bem, graças a Deus. A família tá tudo bem aqui, minha esposa tá bem. Não aconteceu nada com a gente. Só a minha casa que tá um pouco revirada aqui, galera. Tá revirada, tá aquelas coisas de chuva. É... eu poderia até mostrar para vocês aqui, mas eu não tenho uma webcam aqui instalada. Breve, breve a gente vai estar tá instalando a webcam aqui vou estar tá trazendo transmissões aqui em WebCam aí, se Deus quiser beleza a gente vai estar tá trazendo muita coisa legal ok tô com muita saudade galera tô com muita saudade aí do Euro Truck Simulator 2 só para vocês terem uma ideia <laughs> ontem que eu matei a saudade do jogo galera muito tempo sem jogar aí graças a Deus aí eu consegui ligar o PC esses dias aí e deu tudo certo. E antes de mais nada, galera, eu quero mandar um abraço muito especial do fundo do peito, do meu coração ao meu querido amigo Luiz Souza. Um cara que me ajudou me ajudou até hoje aí, é um cara muito gente fina, bacana. Ajudou e em várias formas e ajudou de um, um cara de coração muito bom então Luiz Souza quero desejar a você do fundo do meu coração cara um feliz Natal para você um abraço à sua querida mãe felicidade tudo de bom Luiz Souza feliz Natal e mandar um feliz Natal também ao info é... ao Edvan é muita gente galera se eu for falar muita gente aqui aí vai ficar muito extensa aí a, a, um videozinho mas em nome do canal galera do um ótimo feliz Natal e que vocês possam comemorar esse Natal aí galera o mais importante galera saúde em primeiro lugar vamos festejar aí não esqueçam daquele lá de cima lá que é o Papai do céu que é o nosso senhor. Jesus Cristo, beleza? Saúde para todos, felicidade, é, comemorem, galera, com consciência, usem a máscara, não dá mole aí, beleza? Então, esse aí é minha pequena, singela e sinceras é, votos aí, do Feliz Natal aí para vocês, beleza? Eu fiz um sacrifício aqui, liguei o equipamento, Está chovendo neste momento aqui na Bahia. Daqui a pouco eu vou desligar tudo. Vou guardar tudo de novo, beleza? Então é isso aí. Tamo junto. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. A gente vai estar tá aí trazendo tudo. Tenho muita novidade, galera. Tenho muito projeto bacana para todos vocês aí. Aguardem, beleza? Um abraço do Tio Laércio. Eu amo todos vocês, galera. Eu amo todos vocês que me apoiam, que me apoiam aqui no canal. Muito obrigado. Vocês me deram um presentão de Natal, galera. Que foi a monetização do canal. Deus quiser a gente vai estar tá comemorando isso aí. Foi interrompido, mas a gente vai fazer, se Deus quiser. Chuva é coisa da natureza. Acontece, galera. A gente tem que respeitar a natureza, mas é assim mesmo. Beleza? Um abraço a todos, fiquem com Deus. E até breve aí. Sentando o dedão nas lives, hein? É nóis. Valeu, galera. Um beijão a todos. Um Feliz Natal. Fiquem com Deus. Fui. Paz, mão no coração, Jesus. Valeu. E muito obrigado, YouTube. Obrigado, YouTube. Muito obrigado, essa plataforma maravilhosa. Tamo junto aí em 2022. Valeu. Fui. Feliz Natal.